Oi, Júlia. Pedro. Isso, Júlia. Tava faltando. Boa, Pedro. Eita, Tava faltando o Pedro Henrique. nome aí e a cidade. Tudo bom, Boa Júlia? tarde. Opa, Pedro. Matheus. Isso foi falta na aula passada, viu, Pedro? Eu senti a falta dele. Eu Foi, eu perdi a também hora, eu senti. esqueci. Perdeu a hora? Coloca na alarme para tocar, para resolver, tá? Não perca mais, não. Nossa, meu, esse a falta dele nessa, Naina. Eu nem avisei. Você acredita? E ia continuar atrasada. Oi? Essa foi uma sarada só. Já podemos, assistente, começar a aula, que era parar para tirar uma foto, tirar o print, e aí depois a gente começa a aula. Vou tirar um print. Beleza, professora. Pessoal, Matheus, consegue liberar a câmera para a gente tirar o print? Peraí, já vou. A voz é com Ivan? Oi, Júlia. O Uzi é o Pedro é o Ivan é essa voz? Consegue liberar a câmera, Matheus? Só para a gente tirar a foto do inicial. Depois, se você quiser desligar, não tem problema, não. Isso. Aí. Pronto, Eu assistente. tô Já está sem. pronto. Pronto. Gente, pode aproximar da câmera agora para a gente tirar foto. Sorriso no rosto, vamos lá. Vamos lá, Júlia. 3, 2, 1. Aí, foto tirada. Pode dar sequência na aula, Boa. professora. Vamos lá, tá? A nossa aula hoje vai ser sobre drible e arremesso, tá? Certo? Então, primeira coisa que a gente tem que conversar, sempre a gente conversa, né? A respeito de se passar mal, se tem algum problema, ou se tiver com alguma dor no joelho, ou você precisa dar uma parada, tá? Uma pausazinha, tá? Beber uma aguinha, não tem problema nenhum, não, tá? Como tá muito abafado, pelo menos aqui em João Pessoa tá muito abafado, porque tá chovendo. Então, eu tô dando mais pausa para hidratação, tá? Certo? Tem que parar um pouquinho mais, tá? Para poder hidratar e não beber muita água de um vez só, tá bom? Aí, outra coisa que eu gostaria de pedir, Matheus, se tiver condições, tá? Não tiver problema, é para deixar as câmeras ligadas, tá? Não é obrigatório, mas é bem importante para a gente poder fazer as correções. Tá? Então, o professor consegue ver como vocês estão fazendo o exercício. E aí, se tiver alguma coisa a corrigir, a gente vai corrigindo também. Ok? Mas se não quiser, também não tem problema nenhum, tá? Já colocaram o nome, né? O nome e a cidade. Matheus já colocou, Matheus? Se não colocou ainda, Eu coloca coloquei teu nome, tá? E a cidade. a primeira a colocar, viu? Eu fui a Tá. primeira. Tá. Só tá faltando o Matheus colocar o nome dele e a cidade e a gente vai começar, tá? Vamos começar agora com aquela parte que a gente vai aquecer o corpo da gente. Coloca a Que tinha cidade, tá, um Matheus, também? Ele vai aquecer o corpo, preparar o corpo da gente para poder fazer a parte principal do exercício, tá certo? Tá? Então vamos lá? Deixa eu lembrar só uma coisa aí. Vocês já separaram o material da aula também? Eu já, Tá? tá aqui, Deixa eu lembrar o ó. material, tá? Para vocês. A Um bola de balde, basquete, tá? Uma bola de meia, um balde, é número. uma cadeira ou um banco, uma sacola plástica ou uma bexiga, tá? E seis papéis numerados de 1 a 6. Ok? Então, repetindo, tá? Uma bola de basquete ou bola de meia, uma cadeira ou um banco, uma sacola ou uma bexiga e seis papéis numerados de 1 a 6. É o material que a gente vai utilizar na aula de hoje, ok? Então vamos lá, tá? Vamos partir para o aquecimento agora, tá bom? Vamos lá. Nosso primeiro exercício de aquecimento hoje, tá? Vai ser o movimento da passada da bandeja, tá? A gente vai fazer duas séries, 10 repetições, sendo 10 repetições com a perna direita e 10 repetições, tá? Com a perna esquerda. Só para movimentar a bandeja, tá? Elevou, tá? Perna direita, eleva o joelho e eleva o braço junto, tá? Ao mesmo tempo que desce, ao mesmo tempo que sobe. Ok? Então vamos fazer o primeiro, tá? A primeira série. Perna direita, hein? Vamos lá. Dois. Três. Tira o braço, hein? Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10. Boa. Vamos para a esquerda agora, tá? Prepara. Valendo, hein? 1. 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso aí, tá? Vamos agora para o segundo exercício. Vamos fazer um polichinelo, tá? O polichinelo não vai ser o polichinelo normal, tá? A gente vai aumentar o braço, tá? Na frente, para um lado e para o outro, e a perna para frente e para trás, tá? O movimento vai ser esse aqui, ó. Ok? Vamos fazer duas séries de 10 segundos, tá? Prepara, vamos para a primeira, hein? Valeu, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa, boa, dá uma respirada. A gente partiu para a segunda série, hein? Mais caprichada ainda, tá sempre, tá? Segunda série tem que ser sempre melhor que a primeira, tá? Prepara, vamos lá? Segunda série. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, hein? Muito bom, dá uma respiradazinha aí. Vamos para o terceiro exercício, tá? Nós vamos fazer agachamento, hein? Atenção, tá? Primeira série. Esse é o agachamento curtinho, tá? Colocar as duas mãos na frente, ó. Vai ser bem curtinho, tá? Ó. Ok? E a segunda série vai ser o agachamento mais completo, tá? Descendo um pouco mais. Ó. Ok? Vamos para a primeira, tá? Prepara aí. Um dos dois braços na frente, ó. Vamos lá. Curtinho, hein? Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira um pouco. Agora vai ser o agachamento completo, tá? Vamos lá embaixo, lá embaixo. Prepara. Braço na frente. Vamos lá, hein? Vai lá, Matheus. Vamos, Júlio. Vamos, Pedro. Valendo, vamos lá. Lá embaixo. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Muito bom, hein? Agora vamos para outro exercício da parte do aquecimento, tá? Vai ser repique, lembrando, tá? Pontinha de pé, tá? Ó. Só fazer um movimento, tá? Prepara. Primeira série, 10 segundos, hein? Vamos lá. Valendo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa, boa. Respira um pouco para a gente fazer a próxima série, hein? Vamos lá. Prepara. Valeu, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Show de bola, show de bola. Vamos beber uma aguinha agora, tá? Momento de hidratação, hein? Vamos lá. Já aquecendo bastante o corpo. Nosso próximo exercício, nós vamos precisar agora de uma bola de meia, tá? Ou a bola de basquete também não tem problema, tá? Seguinte, nós vamos fazer agora uma atividade de comando, tá? Certo? Eu vou explicar os comandos para vocês. E depois eu vou começar em ordem, numeração 1, 2 e 3. E aí depois eu vou alternando, tá? Não vai ter ordem nenhuma, não. Eu vou dizer um número, vocês têm que lembrar o que fazer. E executar a atividade. Ok? Ok? Vamos lá?
A primeira atividade vai ser parada brusca, tá? Então, número 1 é parada brusca, tá? Então, quando eu disser 1, ó, parou, cai com dois pés, tá? Função tríplice ameaça, lembrar disso aí, tá? Certo? Então, toda vez que eu disser 1, vocês vão, ó, cair com dois pés, tá? Flexionar um pouco o joelho. Comando 2, tá? Quando eu disser 2, vocês vão fazer, ó, o zerinho, ó, tá? Ao redor da cintura, tá? Certo? Essa é uma atividade que envolve manejo de bola, tá? A primeira é parada brusca, que envolve a tríplice ameaça, posição de arremesso também. E se eu disser o número 3, eu vou envolver agora a atividade de rebote, tá? Que é jogar a bola pra cima, tá? E pegar a bola lá em cima, bem no alto. Ok? Então, deixa eu repetir aí, tá? Número 1, parada brusca, tá? Número 2, zerinho na cintura, passando a bola na cintura. Número 3, situação de rebote. Joga a bola pra cima e pega um ponto mais alto e desce, ó. Parada você também, tá? Com a bola na mão, protegendo a bola. Ok? Todo mundo entendeu aí? Vou começar na ordem. 1, 2 e 3. Vamos começar a alternar, tá? Vamos lá? 1. 2. 3. Tá? Vamos lá, hein? 2. Vamos lá, número 2, número 2. Isso. 3. Rebote, rebote, isso aí. 2 de novo, 2. 1. Isso, parada brusca, muito bom. Vou começar a dizer mais rápido agora, hein? Vamos lá. Vou fazer junto com vocês. 3. 2. Vamos lá, vamos lá. 1. 1. 2. 1. 3. 1. Parou. Descansa um pouco. Vamos fazer mais uma série, tá? Agora eu vou dizer os números mais rápidos, tá? Já pegaram os comandos. Agora a gente vai acelerar um pouquinho mais, tá? Prepara. Vamos para a segunda série. 1. 3. 2. 3. 1. 1. 3. 2. Vamos lá. 1. 2. 3. 2. Boa, boa. Respira um pouco, descansa um pouco. Muito bom. Vou querer melhor ainda na terceira série, tá? Vou fazer ainda mais rápido a contagem dos números, hein? Já que estão todos fazendo bem certinho aí. Todos parando os comandos, então agora, ó. Vamos caprichar mais, hein? Prepara para a terceira série. 3. Vamos lá, 3. 2. 1. 3. 2. 1. 2. 3. 3 de novo. Boa, boa. Parou. Muito bom, hein? Vai mais um pouquinho de água, tá? Hidrata um pouquinho mais pra gente ir pra terceira atividade, tá? Vamos lá, tá? Ainda precisa agora, para essa atividade agora, tá? Ainda precisa da bola de basquete ou bola de meia, tá? Quem puder usar a bola de basquete é melhor nessa atividade, tá? Quem não puder, não tem problema com a bola de meia, tá? Vamos precisar da bola de meia ou da bola de basquete. Vamos precisar também de uma cadeira, tá? Ou de um banco. Ok? E vamos precisar também, ó, do cesto, tá? Do cesto, pra gente fazer a cesta aí, tá certo? Então vai ter atividade. Não todas as três agora, tá? Mas vai utilizar nesse mesmo exercício agora. Vou utilizar o cesto, então já prepara o cesto aí. Vou utilizar uma cadeira e vou utilizar a bola de basquete ou a bola de meia, ok? Vou organizar o meu aqui pra gente começar, tá?
vamos lá, tá? Nossa primeira atividade vai ser, ó, jogar a bola para cima, cair com dois pés. Jogou a bola para cima, tá? Pegou a bola e segurou a bola, tá? Minha atividade vai ser essa. Depois, tá? A segunda série já vai ser diferente, tá? Você vai jogar a bola, tá? Vai dar um giro de 180 graus e vai segurar a bola na posição tríplice ameaça, tá? Vocês estão lembrados do que é tríplice ameaça? Estão lembrados? Tá? Deixa eu relembrar para vocês, tá? Se alguém tiver dúvida aí, deixa eu lembrar para vocês, tá? O seu tríplice ameaça é aquela que a gente recebe a bola e a gente pode passar a bola, dar um passo pro companheiro, a gente pode driblar, sair driblando, ou a gente pode arremessar. Por isso que é chamado de tríplice, tá? A gente tem três situações que a gente pode utilizar. Para isso, a gente tem sempre que cair em parada brusca, né? Para poder tirar um pé de um canto ou tirar o outro pé do outro. A gente vai cair sempre na parada brusca, tá? Cair com dois pés juntos, para poder, ó, executar um passe, tá? Executar um drible ou executar um arremesso. Ok? Então, primeira série, a gente vai fazer. Jogou a bola, saltou, caiu parada brusca com a bola, ó, colada no corpo, tá? Já na segunda série, mais caprichada ainda. E a gente vai dar um giro de 180 graus, tá? Então, joga a bola, tá? Cai com o seu desameaça e com a bola na mão, certo? E a gente vai cair, ó, de frente para a sexta, tá? A gente não vai finalizar em arremesso, a gente vai cair de frente para a sexta. Já a situação como se fosse um treino no jogo normal da gente. Ok? Então vamos lá, tá? Preparem. Primeira série. Joga a bola, cai parada brusca, bola a bola no corpo, tá? Contagem, abre a contagem, vão ser 10 movimentos. Vamos lá. 1. 2. 3. 4. 5. Olha a bola, bola na bola do corpo, hein? 6. 7. 8. 9. 10. Tudo ok? Todo mundo conseguiu fazer bem certinho? Sim? Então vamos fazer agora dando um giro de 180 graus, tá? Vamos lá, hein? Vamos lá. Fica agora de corda para a sexta, tá? Vamos lá. 1. Aí, ó, de frente para a sexta, hein? Vamos para o segundo. 2. 3. 4. Tá errado. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Vamos lá. Todo mundo fez ok, né? Tava olhando, hein? Foi muito bom. Vamos pegar agora a cadeira, tá? Vamos pegar a cadeira agora. Vamos colocar a cadeira agora, ó, entre você e a cesta, tá? E a cesta. Ok? Vamos lá. O primeiro exercício, a gente vai jogar a bola para cima, tá? Vai saltar, vai cair pelos pés e vai fazer só um movimento, tá? Girando de 360 graus. Ok? Tá? Dá atenção. Jogou a bola. Jogou a bola, caiu com dois pés, escolhe o pé de apoio, ó. Esse está no chão, gira, 180 graus. Ok?
Vamos fazer só uma série dessa aí, pra gente mudar a passada cruzada depois, e aí depois a gente volta pra essa atividade. Ok? Então vamos lá, tá? Vamos lá? Aí de apoio vai ser o direito, tá? O direito vai ficar no chão, vamos lá. Direito no chão, ó. Dá um giro e pé esquerdo, tá? Completo. Ok? Segundo agora, pé esquerdo vai ser pé de apoio, tá? Esquerdo no chão. Giro, ó. Direito. Protegendo a bola. Agora, trocou o pé de apoio de novo, tá? Giro esquerdo, vamos lá. Girou esquerdo, protege essa bola. Gira agora o contrário, hein? Vamos lá. Girou direito, pé de apoio esquerdo. Pronto, já deu pegar o exercício, né? Na verdade, já deu pegar a preparação para o próximo exercício, que é esse agora, tá? Então, agora a gente vai fazer agora a passada cruzada. Como é que vai ser? Deixa eu colocar a cadeira, como eu falei, tá? Entre a cesta e a pescoço. O que a gente vai fazer? Vai jogar a bola para cima, vai segurar a bola, tá? Joguei a bola para cima, segurei a bola, e aí, ó, eu vou colocar o meu pé direito na frente do esquerdo, vou dar um drible e cair em posição de arremesso. Não vou arremessar ainda, tá? O exercício vai ser o seguinte, ó. Duas séries. Uma, ele vai fazer a passada cruzada para o lado direito e a outra para o lado esquerdo, ok? Vamos fazer primeiro indo para o lado esquerdo, tá? Vai ser assim, ó. Pé direito na frente, dei um drible e caí parada brusca. Vamos lá? 10 vezes mesmo lado, vamos lá. Prepara. Um. Mais um movimento, hein? Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Respira um pouco. Tem que fazer para a esquerda agora, tá? Vamos lá? Vamos sair para o lado direito, ó. Pé esquerdo é passado cruzado, ó. Na frente e direito, tá? Para poder virar, ó. Para arremessar e ficar de frente para cima. Vamos lá? Prepara. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Vamos lá, é o seguinte agora, tá? Agora a gente vai repetir a série, tá? As duas séries. E vou querer que vocês finalizem o arremesso agora, tá? Depois de passar a cruzada, vão fazer a finalização. Ok? Vamos lá? Vou fazer cinco exercícios, cinco movimentos. Passada cruzada para o lado direito, cinco para o lado esquerdo. Vou dar uma olhada em vocês agora, tá? Quero fazer as correções agora. Vamos lá. Vamos lá? Um. Capricha aí, capricha aí. Isso.
2. Boa. 3. Isso. 4. É o mesmo movimento, Matheus, só que agora fazendo um arremesso, tá? Finalizando, tá? Vamos lá. 5. Isso. Respira um pouco para a gente ir para o outro lado agora, tá? Respira um pouco, vamos lá. Prepara. Valendo. Para o outro lado agora, tá? Saída cruzada para o outro lado. Pé esquerdo agora. 1. Isso. 2. Vai lá, capricha. Isso. Boa. 3. Bora lá, bora lá. 4. Capricha no 4. Cinco. Boa, muito bom, tá? Bebe um pouquinho de água e volta para aí, tá? Que a gente vai fazer agora outro exercício, utilizando também a cesta, também a bolinha de meia ou de basquete, e utilizando também a cadeira, tá? Vamos lá, bebe um pouquinho de água e vamos continuar o exercício. Vamos lá, vou mostrar qual vai ser o próximo agora, tá? Agora é o seguinte, a gente vai continuar jogando a bola para cima, tá? Vai cair em parada brusca, só que agora a gente vai fintar para um lado e sair para o outro, tá? A saída vai ser sem ser cruzada, vou mostrar como é que vai ser. É a lisa um drible e vai direto para o arremesso, tá? Agora a gente vai direto para o arremesso, ok? Deixa eu mostrar como é que vai ser, tá? Ó, jogou a bola e pegou, tá? A gente vai fintar, ó, pro lado esquerdo pra vocês dar um passe. E aí vai sair, ó. Dá um drible pro lado direito e aí faz o arremesso. Vou fazer de novo pra vocês verem, tá? Ó. Vamos jogar a bola. Pegar. Fintar que vai dar um passe pro lado esquerdo. Vai driblar pro lado direito. Tá aí, posição de arremesso. E faz o arremesso, ok? A gente vai fazer 5 pro lado direito, 5 pro lado esquerdo. Depois a gente volta 5 pro lado direito, depois 5 pro lado esquerdo de novo. Ok? Então, primeira vez, primeiro 5, finta para o lado esquerdo, tá? Vamos lá, vamos comigo, hein? 1. Fintou, driblou, caiu e arremessou. Vamos lá. 2. Finta, dribla, caiu e arremessou. Pega a bolinha, vamos pro 3. 3, vamos lá. Fintou, driblou, caiu, arremessou. Vamos pro 4, hein? 4. Finta, dribla, cai e arremessa. Quinto agora, quinto e último para a direita, hein? Dessa série. Vamos lá. Boa. Agora vamos sair para o lado esquerdo, tá? Pinta para o lado direito, passe. Em seguida, deixa para o lado esquerdo e faz o arremesso, tá? Vamos lá? 1. Pintou. Driblou. Caiu. Arremessou. 1. Vamos para o 2. 2. Três. Quatro. Quinto. Vamos lá? Segunda série, agora eu quero ver vocês, hein? Quero ver vocês. Vamos lá. Respira um pouco pro lado direito agora de novo, tá? 5 pro lado direito. Finta pro lado esquerdo e vai pro lado direito. Prepara. 1.
Isso. Preparou. Dois. Joga a bola pra cima pra começar, tá? Tudo começa de um rebote, tá? Vamos lá? Três. Isso. Muito bom. Quatro. Isso, boa, Matheus. Boa, Pedro. Boa, Júlia. Vamos lá, Andrei. Vamos pro quinto. Quinto. Isso. Boa. Agora a gente vai fintar pro lado oposto, tá? Vamos fintar agora pro lado direito e vamos sair pro lado esquerdo, tá? Prepara. Um. Vamos lá, vamos lá. Pro outro lado agora. Isso. Capricha. Muito bom. Dois. Três. Boa. Quatro. Vamos pro último, hein? Cinco. Boa, muito bom, muito bom. Gostei de ver, tá? Pega agora um pouquinho a garrafinha d'água também. Hidrata um pouquinho mais. Tá? E agora vocês vão precisar, ó, para o próximo exercício, tá? A bola de basquete, tá? E a bexiga ou a sacola plástica, tá? Então já pega o material aí, pra gente começar agora o treinamento da gente de drible, tá? Vamos lá, tá? Deixa eu explicar o exercício agora como é que vai ser. A gente vai fazer treinamento de drible, vai utilizar a bola bexiga ou vai utilizar o saco baixo, tá? Então, a gente vai estar driblando com a mão direita e vai estar dando só tapinhas pequenas com a mão esquerda. Tá? Então, ao mesmo tempo que eu estou driblando, eu estou tocando na bola da bola na bexiga. Ok? A gente vai fazer, ó, duas séries de cinco repetições só, tá? Com a mão direita, depois a gente vai fazer com a mão esquerda e aí depois eu vou mostrar como é que vai ser, tá? Trocando de mão. Vamos lá? Vai ser desse jeito aqui, tá? Ó. Só aqui, ó. Bem curtinho, o toquezinho, ó. Tá? Ok? Vou fazer assim, vou fazer 10 segundos, tá? 10 segundos. Já tá uma gente que tem como bater a bola ao mesmo tempo, então vamos por tempo agora, tá? Prepara. Mão direita, bola basquete. Mão esquerda, bola bexiga, tá? O saco plástico. Se alguém não tiver bola de basquete, fica jogando a bolinha de meio pra cima e pegando, tá? Ao mesmo tempo que maneja a sacola plástica com a bexiga na outra mão, tá? Vamos lá? Prepara? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parou? Respira um pouco. Vamos fazer a segunda série, hein? Tenta não deixar a bexiga cair no chão, tá? Mas não é pra dar tapinha longa, tá? É só tocar na bola, só um toquezinho na bola da bexiga. Prepara? Vamos pro próximo, hein? Vamos lá, segunda série. Mais caprichado que a outra, tá? Vamos, já. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, hein? Muito bom. Vamos pra mão esquerda agora. Respira um pouco. Troca a bola de mão. E vamos pra mão esquerda agora, hein? Drible é pra esquerda. Prepara? Pode olhar para a bolinha de meia, tá? Ou para a bolinha de meia, não pode olhar nem para a bola do basquete. Só pode para a bexiga ou essa bola plástica, tá? Preparou? Valendo, hein? Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom, hein? Muito bom. Prepara. Segunda série. Valendo, hein? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi fácil? Como foi? Todo mundo conseguiu fazer? Conseguiu, Pedro? Andrei conseguiu? Matheus, Júlia? Todo mundo conseguiu? Então agora é o seguinte, tá?
Já que todo mundo conseguiu, a gente vai fazer agora um pouco mais difícil, tá? A gente vai driblar duas vezes com a mão, enquanto toca a bexiga duas vezes, depois vou trocar a bolinha e a bexiga de mão, tá? Vai ser assim, ó. Um, dois, trocou. Um, dois, trocou. Um, dois, trocou. Vamos lá? Preparem. São cinco vezes. A mão direita primeiro. Vamos lá? Valendo! Um, dois, trocou. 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 Boa! Descansa um pouco para fazer a segunda série, hein? Sempre melhor do que a primeira, tá? Já pegamos o movimento, agora é capricho total. Respira um pouco. Vamos lá? Prepara. Valendo, hein? Vai. Um, dois, trocou. Um, dois, trocou. Um, dois, trocou. Aí, o que que a gente? Um, dois, trocou. Um, dois, trocou. Um, dois, trocou. Parou. Muito bom, hein? Muito bom. Bebe mais um pouco de água aí. Agora a gente vai utilizar só a bola de basquete, tá? Ou a bolinha de meia. Vamos lá. Fizemos os drills mais simples, né? Só com a mão. Tá? Depois a gente fez o drible um pouquinho mais complexo, né? Foi que ficou trocando de mão. Só que a gente fez a troca de mão depois de dois dribles, tá? A gente vai fazer agora o movimento de crossover que a gente chama, tá? A gente vai fazer o crossover baixo e rápido. E a bola vai ser, ó, abaixo do joelho, tá? Então, ó, olhando bem pra frente, ó, então olha pra bola. E aí, ó, abaixo do joelho a bola, trocando de mão. Então vai ser o primeiro exercício, vai ser crossover baixo, abaixo do joelho e bem rapidinho troca de mão, tá? Segundo exercício, pode adiantando, tá? Vai ser o crossover médio. A bola, o drible vai ser na altura da cintura agora, tá? Ó? Aqui, ó. Tá? Continua sendo rápido, tá? Ó? Continua rápido. Tá? Sempre olhando pra frente, tá? Fixa na frente. Escolhe uma parede aí, escolhe um objeto e olha só pra ele pra não olhar pra bola, tá? E o terceiro exercício vai ser o crossover também. Só que vai ser alto, tá? O drible vai ser bem alto, certo? E vai ser bem grande a amplitude de uma mão para a outra, tá? Então o drible vai ser bem lento, tá? E a bola bem alta, na altura do ombro, tá? Ó? Bem lento. Olha a diferença que boa da velocidade, tá? Ó? Eu espacei um pouco mais, ó, a mão abriu mais o braço, dei mais amplitude e aí, consequentemente, a velocidade diminuiu. Ok? Tá? Vamos para o primeiro exercício, hein? Duas séries de 10 movimentos, tá? Crossover baixo e rápido. Prepara. Vamos lá. Valendo, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Peguei pra mim, cara? Respira aí, respira aí. Vamos para a segunda série. Prepara. Baixinho e rápido ainda, hein? Vamos lá. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Boa, boa. Respira um pouco para a gente agora. Drible, crossover. Médio, continua rápido, hein? Altura da cintura, mas não diminui a velocidade. Prepara. Vamos lá? Valendo, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove, dez. Boa, respira um pouquinho. Segunda série melhor que a primeira, hein? Vamos lá. Mais velocidade de drible, mantém a altura da cintura, sempre olhando para frente, tá? E tenta acompanhar o corpo também com a bola, tá? Fazer um movimento maior para vocês verem agora, hein? Vamos lá.
Prepara. Ó, leva um pouco pra bola, tá? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove, dez. Muito bom, hein? Respira um pouquinho aí. Prepara para agora crossover. Longo, tá? Vai ser alto. Vai ser bem distante, amplitude grande um pro outro. E agora não vai ser mais alto, tá? Vamos lá? Preparou? Agacha um pouquinho menos, ó. Bem amplo. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Boa. Vamos para a última série. Prepara a última série de exercício. Vamos lá? Valendo, hein? Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Mantém a altura, hein? Cinco, seis. Bem lento, sete, oito, nove, dez. Muito bom, hein? Muito bom mesmo, hein? Bebe mais um pouquinho de água aí. Respira aí, se prepara, pra gente dar pro desafio, tá? Descansa um pouquinho. Vamos ter um desafio muito legal agora, hein? Vamos precisar agora, tá, ó? Dos seis papéis, tá? Os seis papéis, tá? Numerados. De 1 a 6, tá? De 1 a 6. Vocês vão colocar um local próximo a vocês. Pode ser no chão, não tem problema nenhum. Tá? Vão colocar a cesta e a cadeira, tá? Como vai ser, ó? Vai colocar a cadeira. Com os papéis, tá? Com os papéis. Em ordem de preferência, tá? Pra ficar mais fácil pra vocês. E aí, como é que vai ser o exercício, tá? Vai ser o seguinte. Vou mostrar aqui pra vocês, depois vocês vão ficar fazendo exercício, eu vou estar visualizando vocês, tá? Certo? Como é que vai ser? Vocês vão ficar de costas para a cesta, tá? Eu vou fazer uma conta numérica para vocês. Digamos que eu faça 2 mais 3, tá? Vocês vão estar de costas para a cesta. 2 mais 3, vocês vão virar, tá? Vão tocar 2 mais 3, vão tocar no número 5, tá? Aí vão pegar a bola e vão dar o arremesso. A gente vai repetir esse exercício, tá? Essa movimentação por 10 vezes, tá? E a meta de vocês é pelo menos acertar 5 ou 6 das 10. Ok? Tá? Então a gente vai fazer uma vez, vocês vão contar, vão colocar no chat quando fizerem. Se já foi legal, ótimo. Se a gente não conseguir ser muito positivo ainda, a gente vai fazer mais uma segunda vez. Ok? Então prepara, vai ser assim, ó. Fica de costas com a bola na mão, tá? Vou dizer 2 vezes 3. Vocês vão saltar, cair de frente para a cesta, tocar no número 6 e fazer o arremesso. Ok? Prepara aí, todo mundo entendeu? Deu para entender? Sim? Então vamos lá. Prepara, tá? Dois vezes três. Vai, saltou. Isso. Toca no número e arremessa, tá? Já prepara de novo, vamos lá. Agora vai ser 5 vezes 2 menos 5. Tocou no papel e dá o arremesso. Boa! Prepara agora, pega a bola. O próximo vai ser 8 dividido por 4. Vamos lá! Toca no número rápido e arremessa, hein? Boa, boa! Vamos agora para 3 vezes 2 menos 5. 3 vezes 2 menos 5. Prepara. Vamos para o próximo arremesso, hein? Pega a bolinha aí. Vamos agora para 9 vezes 2
menos 4. 9 vezes 2, menos 4. Fizeram alguma coisa? Conseguiram fazer? Não existe esse número aí, hein? Eu quis pegar você. Peguei, hein? Peguei vocês. Vamos lá, vamos pro próximo, hein? Prepara. 1 vezes 3, mais 2. 5. Já fizemos 5 arremessos, hein? Falta mais 5. Capricha aí pra gente acertar pelo menos 5, hein? Prepara. Agora vai ser 8 dividido por 2 mais 2. Isso. Vamos pro próximo. Vamos pro sétimo arremesso agora, tá? Preparou? 3 mais 6, menos 5. 3 mais 6, menos 5. Vamos lá, hein? Prepara para o próximo. Agora vai ser 4 vezes 1, menos 3. Isso. Faltam dois arremessos, tá? Prepara aí, capricha aí. Vamos lá. A conta dessa vez vai ser 6 dividido por 3 mais 1. Vamos à última agora. Caprichar mais ainda, hein? Prepara. Agora vai ser 8 dividido por 4 mais 1 menos 1. E aí? Coloca no chat agora quantos vocês conseguiram fazer. Coloca no chat para poder ver como é que vocês foram no arremesso. O momento já vi que foi certinho. Tá dando para ver. Coloca aí no chat quantos vocês conseguiram fazer. Coloca aí Andrei, Matheus, Pedro, Júlia. Acertou todos? Maravilha, hein? Como é que foi aí, Matheus? Matheus e Andrei, como foi aí o arremesso de vocês? Conseguiram caprichar? Conseguiram fazer as contas rápidas também? Isso. Andrei, como foi, Andrei? Muito bom, tá? Muito bom mesmo. Então, guarda a bolinha aí agora. Agora vamos para aquele momento de relaxamento, tá? Vamos fazer um alongamento. E aí depois a gente conversa mais um pouquinho, tá? Vamos lá. Vamos lá? Segura na nuca aqui. Empurra a cabeça para frente e segura, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. Segura no queixo agora. Bota a cabeça lá para cima e segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. Vamos girar os braços agora para frente e para trás, tá? Vamos lá? Os dois juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para trás agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura o cotovelo agora aqui, ó. Tá? Com o braço reto. Empurra para o lado e olha para o outro, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou o braço agora. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Boa. Segura o cotovelo agora ainda. Bota em cima da cabeça e põe para baixo, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. O outro braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora gira a cintura para o outro lado. Gira o tronco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abre um pouquinho a perna agora. Vamos tocar a mão no chão e ficar lá, tá? Quem conseguir tocar no chão, fica o máximo que der e para, tá? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora segura na parede. Mão na parede, perna direita na frente. Perna esquerda atrás. O pé totalmente no chão, tá? Vamos lá e põe a parede. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou a perna. Perna esquerda na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Quer ver uma aguinha agora? Tá? Pronto. Agora eu vou pedir para vocês colocarem a nota da aula, tá? Vocês acharam da aula? Se gostaram muito, 10, 9, 8, tá? Então vai ser nota de 0 a 10, ok? Então coloca no chat aí, cada um, a nota que deu para a aula, e aí depois a gente vai conversar rapidinho aqui, tá? Boa, Júlia. Conseguiu fazer tudo, Júlia? Eu tava vendo hoje, ó. Bem focada, hein? Eu sei, vou fazer conta. Eu sou ótima em fazer conta, tá? Eu sou muito presente. Muito mesmo. Quanto mais rápido fizer a conta, mais rápido dá o arremesso, né? É. Aí ganha mais agilidade também. Toca rápido no papel e aí depois faz o arremesso. Doendo. Muito bom. É culpa sua, faz esse agachamento. É. Você tá assim, meu Deus do céu. Quem foi tio? Parabéns. Todo mundo colocou a nota já? Andrei coloca a nota. Pedro caiu, foi? Pedro caiu, ele ia com o tombo. Isso aí. Ainda quem foi? Ah, tá muito bom, tá? Gostei muito de ver vocês fazendo as atividades, tá? Matheus, mantém a câmera aberta, tá? Tava vendo, tava fazendo tudo certinho, tá? Certo? Então, o máximo que der pra manter a câmera aberta, mantém a câmera aberta também. Tá bom? Bom final de semana pra vocês, tá? Quarta-feira a gente se encontra, tá? Foi o Pedro e com Deus, tá? Tchau. Tchau.